Não conhece o pai monofuncional. Eu tava respondendo os apps. O DDAD. Oh, o meta é o outro, o meta é o outro. É o relax. Bota o relax. Ô, oh, bota relax, guys. Muda aí, só o primeiro. Vai, Tá vou falando falar. no VIP não, eu te mutei. Não, te mutei não. Ah, o chat, vocês me... Puta, por isso que os caras não estão falando. Nossa, será que meu VoIP tá... Nossa, mano. Caralho, isso explica tanta Ah, mas coisa. fica um bagulho merda. Pô, mas que merda, por que será? Ou será que é o meu que tá desativado? Deixa eu ver. Não. Ô, oh, vocês me escutam aí, queridos? Não, devo ter feito alguma bosta mesmo. Deixa É, eu acho que o VoIP que parou de funcionar mesmo, porque o meu tá ligado, eu também não ouvi nada hoje, não tô te escutando. Pra mim, quando eu ver. aperto o tab, não tá nem aparecendo a Nossa! opção do. Proteja as A opção bombas. dos alto-falantinhos pra mim, tá ligado? Nossa, tá sem VoIP. E você tá ali. Mano, e agora que os moleques estão me falando, o servidor do PlayStation 4 aparentemente tá desligado também. Eu não sei do Xbox, mas teve uma galera que falou que o do Xbox também tava, né? Mas Play 4, certeza. Nossa, o servidor dos caras deve estar tudo cagado, mano. É por isso, mano. Tá sem servidor de VoIP. Nossa, velho. Culpa do nerd engenheiro, mano. Tu tem coisa pra abrir liga? Não, né? Não tenho. Que susto, mano. Caralho. Tem o cara avançado já na B, mano. É esse aí mesmo. É o Peguei miado. um corredor, peguei um avançadão aqui e tô tomando tiro de todo lado, velho. Esse aí que você achou foi do teto, mano. Já vi ele, o pezinho dele. Ah, e tinha um dentro também, você acredita? Tava já lá no cassininho ali do Não, lado. mas te falar que eu tava sentindo zero falta do VoIP, né? Não, mas é que eu fui É, falar, né? Mas. não tá uma paz, tava Uma sentindo uma paz, paz é. estranha jogando Rainbow. Não, é muito culpa do Nerd, chat. Chat, pensa um pouco de quando as coisas começaram a dar errado no Rainbow Six, o que que é a coincidência? Mano, eu não tinha me ligado nisso. Foi mais esclarecedor isso nessa live pra mim. Acho que esse foi o teto mesmo. É, mano, não é, isso aí mesmo. Nossa, a gente tá jogando de novo com esse Minate. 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 Nossa, eu lembro que eu fazia esse trefinho de ficar igual um tonto. Caraca, de graça! É, mas mano, tipo, é que parecia na tua câmera, parecia mó nice, né? Você fazer isso, mas aí você vai ver na câmera do. Você fica muito tempo no strafe, mano. O bagulho de strafe é você ir e apertar o. Pra voltar pro centro, não apertar pro lado oposto. Ah, é, eu faço até hoje do lado oposto. Por que o lado oposto é ruim? Eu não sei, eu acho que é o time, né? Pra da travessia até o lado oposto, tipo, pra ir pro meio ele vai insta, tá ligado? Será que é porque dá a impressão que você. Tipo, pra você dá a impressão que foi Tipo, rápido, mas pro porque. cara o seu boneco trocou de ombro, né? Faz sentido. É, não, é tipo, você coloca o braço mais pra frente, uma parada assim. Tipo, eu sei que quando você volta pra posição vertical, você volta mais rápido. Proteja as Você bombas. diminui a área. Quer ver? Vem cá, cola aí, cadê tu? Vamos testar. Deixa eu te olhar, deixa eu olhar. Ó. Faz o Assim eu tô normal. fazendo. Ah. Assim eu tô fazendo de ir e voltar no mesmo, ó. E assim, ó. Assim eu tô indo e voltando pra vertical. Puta, é bem menos, é bem menor mesmo. Agora olha esse aqui, olha esse aqui, olha esse aqui, ó. Fica aí, fica aí, fica lá.
Peraí. Você não vê nada e eu vejo tudo. Sim. Roubado do caralho. Ah, mano, oxe, eu achei que era uma bombinha o bagulho do Tachanka, né, não? O quê? Eu jurei que era uma bombinha, tipo, sei lá, o bagulho da... Da Ashe, sei lá, pra abrir ligação, mas é igual do Capitão, essa porra. É, o Capitão, ele joga uma... É uma grenade launcher de bagulho do Capitão. Mas a arma dele, a assault dele abre parede. Queria aprender aquelas câmerinhas externas de novo, eu sabia várias, mano. Desaprendi todas. Nossa, tem uma Kali na... Nas ruínas. Na B. Uma bomba foi localizada pelos inimigos. Ela tá na janela do bilhar aqui, lá de longe. Caralho, que porra foi essa, mano? Já entraram pelo corredor. Nunca vi rapel aqui, mano. Tem a minha, mano, a minha sala. É, o corredor do aquário. Eu pinei pra caralho. O maluco é ruim, mano, é que eu fui pior. Tô com vontade de mijar também. Deixa eu mijar, mano. Aproveitar. Deixa. Já volto, chat. Mantenha a área e as bombas protegidas. Perdemos. Eu tomei da Kali lá da puta que pariu. Panetone Ubisoft da Silva tropeçou nos caças, nos cabos. Mano. Saudade do Panetone, velho. Vai ter Kali lá na ruína de novo. Quer fazer uma ligação aqui, mas já fudeu já. Alguém consegue fazer uma ligação não? Ai, não tem VoIP. Tem que ser você mesmo. Tem bombinha? Não tenho. Tem 12? Ah, não. Tem C4. Não, C4 não. Foda-se. Tem Kali lá de novo. Mano, abri a porra toda, hein. Rotacionar aqui em cima é impossível. O Ace que jogou esse bagulho tá no telhado ainda. Ai, fui visto. Ah, tem cara no bar, mano. Tem uma Ikea no bar já. Ela acaba de subir a escada aí pra tipo tua esquerda.
Vou tomar. E o drone, chupa. Ó, ela tá subindo a escada agora, Paty. Mirada em você. Tá miradaço em você. Matei. Matei, morri. Trocou. Nossa, a cara na janela. Tava na janela. Mano, só tirar a cara. Ai, não adianta falar, velho. É só assistir e torcer mesmo. Velho, você escutou? Você sabe? Ai, é uma Kali, pisou no espinho, vai, meu filho. Nossa, ela vai fazer o plant ainda, velho. Nervoso do caralho. Tá pegando ela, deixei o bagulho. O Guardian ali na porta. Não sei como é o nome dessa porra aqui. Eu chamo do nome do operador. Deixou o Melo. Tá plantando, vai, meu Deus! Nossa! Nossa, que cagada! Que cagada! Que cagada. Mano, o maluco colocou a cabeça na balinha dele, ó. Olha. Deu um spread muito torto. Olha essa, mano do céu! God, jogou muito, pô. Galera, o... Nunca mais vai ter Rainbow Six no PS4, eles tiraram, tá? É, fiquei sabendo que eles tiraram, acabou, né? É, foi um problema lá da PlayStation e da Ubisoft. É. Fiquei isso mesmo, nunca mais. E agora o Rainbow exclusivo de Xbox. Em breve mobile. Deus, mas agora o que eu faço? Eu jogo no PS4? Vende e compro um Xbox. É isso, né, mano? Roninim, é você que tá ali no jogo? Eu tava nervoso, não me julgar. Se não gostar, não criticar. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Eu ganhei meu dia agora. Nossa, que delícia! Pera, aqui a câmera pegando, ó. Que chique. Vou tomar um banho de café quente. Ai, meu Deus. Pode filmar com o Narguini? Tá bom, meu amor. Muito obrigado, viu, vida? De nada. Não, amor. Tá no grau. Que delícia. Eu tô indo com você, mano. Segura aí. Entra aqui, ó. Segura, André. Mas é em cima, quer pegar. Ah, tá, você quer pegar na guia, não faz sentido. O cara falava que tinha cozinha, hein, mano. Cuidado com maravilha. Sempre tem uns cuzão, né, mano? Dá um cover aí, vou tentar dar uma dronada. Vai. Tô vendo ali, ó. Pé ali, ó. Tá aqui, ó. Ele pode sair na varanda, ele pode sair na varanda, cuidado. Entreguei. Ele foi da janelinha, Driz, de baixo aí. Nossa, mano, eu peguei dois malucos de costas e não matei nenhum, velho. Que aflição do caralho. Você tomou de baixo? De baixo, daquela janelinha embaixo de mim ali, na esquerda. Janelinha na esquerda. Não, essa outra, a outra janelinha. É. Essa aí, mano. Tá aí perto. Entreguei, mano. Forcei muito. Ih, no celular o pessoal tá falando que o servidor de Rainbow Six também caiu, mano. É exclusivo agora, mano. É exclusivo nosso, né? Só a gente pode jogar agora. A gente... Só a gente tem. O servidor é nosso agora. Rainbow Six é exclusivo batatão. A gente comprou o Rainbow, aí nossa primeira medida foi tirar ele do celular do PS4 e tirar o VoIP também, que vai ficar enchendo nosso saco. Os caras parar de querer aparecer enquanto a gente tá fazendo live aqui. Bem, e a gente vai... Do Rainbow Six aí, galera. Próxima etapa é tirar os streamers também, mas a gente tá dando mais uma chance pra eles aí se redimirem. Não sei o que eu fiz. Eu acho uma incrível granada cega. Meu drone tá ali. Driz, ele tá na ligação dos dois bombs ali, perto do ping 1. Are you sure? I am sure, my friend. Saiu. O defuser. Ó, a mina. Planta cavalo.
Tá ali, ó. Vai aparecer, calma. Ah, pegou dor no corredor. Tá no corredor. Aí, do seu lado, cuidado. Foi pra esquerda do corredor. Meu Deus, planta. Planta, desgraça. Tá plantando. Foi pra esquerda do corredor, tem certeza? Não, tentar. Ah, apareceu de novo, viu? Olhando o pinto. Ô, não fala se tem certeza, mano. É muita pressão, mano. É que eu não entendi a causa do corredor, se era fora da A, porque dentro da A não tem corredor, né? Era esquerda do corredor mesmo. É, então eu queria ter certeza se era ali onde eu mirei mesmo, ou se era dentro da A. Eu nem respondi, falou, esquerda do corredor, você tem certeza? Eu só fiquei em silêncio, vai que eu tô errado. Mó pressão, velho, você é louco? Ai, caralho. O pior é quando eu me pergunto o bagulho, você tem certeza, eu esqueço de tudo, mano. Não, agora foi assim, mano. Você falou, esquerda do corredor, você tem certeza? Aí, mano, aí já era. Mano, e eu te escutava. Pode ser um bagulho muito óbvio. Ah, você tem 10 dedos na mão? Aí eu pergunto, você tem certeza? Eu paro pra contar. Velho. Opa. Eu esqueço tudo, mano. Foi assim, você fez isso agora. Ai, mano do céu, essa foi boa. Você precisa utilizar seu drone pra localizar. Ai, ai. Podia até ter clipado isso. Na hora do tem certeza, mano. Eu acho que. Eu não sei como ficou na câmera, mas, mano, eu devo ter feito uma cara de. Caralho. Será se eu não tô falando merda? Ai, caralho. É embaixo? É em cima, mano, mesmo spot. Tem um cara no bar já. Provavelmente vai maratonar com a mesma janela. Também tá pro ali nem fudendo. Esquece essa porra. Pela piscininha mesmo. Menos é que não, não. Aquele lugar que você fez apoiar é meio merda. O bagulho é pela varandinha mesmo. Não, era óbvio, né, que ia fazer aquilo aqui. Eu, é. Eu fui meio. Aqui pela varandinha é a janela do narguilho ali mesmo. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Gente, aí o Drizinho queria jogar. Sabe quando você tá fecha? Tá matando exatamente naquela janela, mano. É, tá. E tem um cara bar. Tem um cara no bar rosa aí. Chat, sabe quando vocês querem. Vocês fecham um camarote na balada? Então, a gente fechou o Rainbow Six hoje pra gente jogar, entendeu? Pra não ter chance de trombar os pro player aí do PS4 na partida. Mesmo não tendo crossplay. Repondo munição! Então o negócio é sempre voltar pra postura vertical, né, Drizinho? Isso. Tem que acostumar com essa porra, mano. Porque agora eu acostumei a fazer os... E tipo, o strafe não é ficar strafando pra sempre, tá ligado? Não, é um só, né? O strafe é só pegar o recon e depois chegar no pre-fire. Puta, dá pra dar uma entradinha suave aqui. Tá aí. Ah, tem a Mai, cuidado. Tem cara no corredor, hein? A Mai tá no corredor. Tem ligação com a escada? Vou tomar C4. Tem um buraco lá com a escada. O maluco no C4 ou easy, mano. Ai, o ruim de não conhecer os mapas é isso, né? Eu não quantos ideia, bagulho né? A Mai pega? Só um, né? É, um só. Cada Mai pega. Mas tem mais um A Mai aqui, ó, no teto. É, gastei meus 3 bagulho. Eu achei que ele podia colocar 2 só. Não, ele é que nem o Legion. Ele fica aparecendo mais com o tempo. Tem um buraco aqui? É, tem um buraco embaixo ali no chão. É um buraquinho só pra pique, mano. Não dá pra passar uma pessoa, não. Tem alguém embaixo de mim? Vou começar a jogar mais de Kali também, mano. Kali é muito bom pra quebrar essas porra aí. Os caras me quebram às vezes também, né, mano? É, só que ele não consegue passar. Ah, olha embaixo, tu viu? Ele tentou te pegar, safado. Não, a mira não desce mais. Ai, mano. É, Reluzion, vai ter volta, querido, vai ter volta. Reluzion só matou quantos que o Reluzion tava? Tá com 5 kills, então não matou só eu. Eu ia falar, matou só eu! Quantas... Não, talvez tenha matado só eu, porque eu tô com 5 mortes. Preguinho, muito obrigado pelos 6 meses. Olha lá, é aqui que você fica olhando o pinto crescer. A gente acompanha aqui o crescimento de pintos. Até eles virarem peru, né? Quem sabe o que vai virar nesse futuro aí. Que inclusive eu tô enrolando pra colocar os próximos níveis, hein? Mas acho que os próximos níveis vai ser cobrão. Nossa senhora. Caralho, mas você tomou 16 tiros pra morrer também, né? De 3 lugares diferentes. É, né? Mano, caralho. O maluco me pingou, todo mundo me varou. Nossa, e o mais... E desesperado, tô com uma à toa.
Penúltima bunny. Mano, esse bagulho foi esqueceram de mim. Entra pra ver. os caras tão fudidos. Tudo, eu na minha tela piscando que tava sendo pingada, a porra toda, velho. Que desespero, vai tomar no cu. O lado diabo do Rainbow Six Siege, né? Não, sério. Faltou só um. Poderia, né? Ai, ai. Chat, do sorteio de fato não tava tendo, porque não tava tendo live, eu tava meio desanimado esses dias, né? Bad things, algumas coisas ruins aconteceram, mas as coisas começaram a se alinhar, então hoje a cabeça tá mais no lugar. E, tadinha, a gente segurou as pontas aqui, que eu tava com a cabeça foi pro limbo. Mas tá tudo bem agora, as coisas estão encaminhando tudo aqui, em breve eu até posso falar com vocês. Nossa, pior cozinha. Por enquanto não. E, mas tá tudo bem. Então os sorteios vão voltar, vai voltar... Inclusive, a gente já conversou, nesse meio tempo a gente tava falando com a FaZe já, pra descolar camisetas, né? Então a gente arrumou bastante camiseta, vai rolar bastante sorteio de jersey do time. Então, bastante coisa tá arrumada aí. De fato, eu fiquei um tempinho ausente, mas a gente compensa. Eu quero ver se esse mês eu ainda bato minha meta. Eu queria fazer 120 horinhas, 130 horas de live esse mês, vamos ver se eu consigo, mano. Mês passado eu fiz 90 e pouquinho. Eu acho que rola. Você encontrou uma bomba, vá até lá e desative-a. Que? Como esse cara morreu? Ai, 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 eu errei, velho, não. Como esse cara morreu, mano? Na base, marote, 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 marote. É, tem um pique ali que o cara vê antes da gente ver ele. É nessa janela aqui, ó, no ping 1. Sabia, não. Quase tomei. Nossa, mas pior que o mogo tava parado, velho. Era a minha chance de ter rasgado ele naquela ali e eu perdi. Ah, mano, os caras tão insistindo nesse marote, velho. Tem na esquerda da porta, não sei se ele que tá dronando. Mas tem lá no fundo da cozinha e na esquerda da porta. Tentando pegar um ângulo da portinha, peraí. Eu vou mirar lá no corredor lá no fundo, mano. Tá, cara, vai fudido. Eu sei que você tá doido pra dar a cara aí, vai. Olha, ele tá ali bugando o jogo, que safado. Dando uma facadinha? É. O maluco tá bugando com a facadinha. Tá bugando pra caralho. Fodeu. Tem dois no banheiro na esquerda. Nossa, ele tá mesmo. O maluco tá full facada no ar lá. É. Boa. Peguei. Ó, tem em cima. Então receba, filhão. Puga a mãe. Distrai esse cara aí, porque eu acho que consigo talvez pegar o pezinho dele. Calma aqui. Aí, tem um cara cravado na esquerda aqui, mano. Ah, achei que você ia entrar. Eu ia pegar o banheirinho, mas não vou conseguir, mano. Calma, puxa mim. Não espera, não. Tem intel de alguém? Tô tomando tiro daqui. Ah, mano, não vai dar tempo, hein, Drizzy. A gente vai ter que dar uma acelerada mesmo. Tá mirando em mim, hein, na sua esquerda, parece. Peguei. Aí tá sem o defuser. Outro, vou tirar o espinho. Tô sem defuser, sem defuser. Não sei onde tá o último. A gente tá sem defuser, fudeu. O defuser ficou lá na base. Tá ali no banheiro, tá no banheiro. Passou pra esquerda. Boa, Drizzy. Caralho, jogou muito, velho. Oxi. Eu falei aquela hora que eu não ficava mais nervoso, mas nesse final eu aprendi até a respiração, mano. Quase morri asfixiado. Nossa, caralho. Que... Oi, esse cara podia ter ganhado, mano. Era só ele ter fugido, a gente não ganhava, a gente tava sem o defuser. É, que ele não sabia também, né? O defuser ficou na base, eu nem sabia que ele tava assim. O cara burrão não dá gosto.